bem, gente? Vocês viram que eu estou um pouquinho rouca? Gente, acabei de vir de Portugal e hoje eu vim gravar um vídeo pra vocês do tour atualizado da minha casa. Minha casa tinha algumas pendências pra resolver, meus pais resolveram nesse final de semana, me ajudaram bastante. Olha, quem tem pai e mãe tem tudo, viu, gente? Pessoal, vou contar pra vocês aqui o que aconteceu na nossa casa, o que mudou, porque muita gente viu vários tours aqui da nossa casa e hoje eu vou mostrar pra vocês essa atualização, contando os desfechos de tudo pra vocês, o que aconteceu e tudo que vai ser feito. Então já convido você aí pra deixar o seu like nesse vídeo, se inscrever no canal e pode me contar se você já ficou rouca nessa vida, porque hoje é a primeira vez que eu fiquei rouca por tanto tempo. Então bora lá, deixar de prosa, né? Minha mãe vai filmar pra gente, vamos lá. Bom, gente, aqui é a entrada da casa. A entrada da nossa casa tem duas portas, como vocês já sabem, né, gente? Que não mudou nada. Só mudou que a gente colocou essa vassourinha aqui, ó, pra não ficar pegando friagem pra dentro de casa. Eu acho que não é pra entrar friagem, acho que é pra não assoviar, porque quando dá vento, assovia. Assovia, né? Assim, acho que é desse jeito. E pessoal, só, aqui é, a gente adicionou esse móvelzinho aqui, meus pais adicionaram, isso aqui é novidade que nem eu sabia, tá, gente? Tô sabendo com a Ju. Daí eles colocaram aqui, pra quando chegar aqui em casa, as pessoas colocar a bolsa dela, as coisas dela aqui em casa, deixar aqui em cima e tal. E os casacos, elas penduram ali fora, porque aqui na Itália tem uma cultura que as pessoas vêm na nossa casa, elas vêm com um casaco, essas coisas assim, elas vêm e descarregam tudo ali fora, fica sem casaco aqui dentro de casa, pra ficar mais fresquinha. Eu tô com casaco, eu tô com dor de garganta, então tô tentando melhorar. E daí, como é Natal, a gente tem esse negócio aqui pendurado, muito bonitinho. Uma graça. Uma gracinha. Aqui o espelho, mas fumei no espelho. Oi, gente. E daí tem uma plantinha que já é velha aqui em casa. A gente comprou esse móvel também aqui, gente, pra botar como hall de entrada, que antigamente tinha uma mesa aqui. Não sei se vocês lembram. A gente pegou e colocou aqui pra deixar algumas louças e tudo mais aqui. E daí, isso aqui ganhei da minha amiga Esther. Olha que bonitinho. Ai, gente, eu sou uma pessoa que adora receber presente e botar ele pra jogo, deixar pra todo mundo ver, sabe? Aí tem aqui esse espelho. Vocês já conhecem. E aqui mudou. Olha só. Quem lembra desses quadros do tour da casa? Gente, minha mãe restaurou esses quadros. Eles ficaram lindos. E aqui casou bastante com esse ambiente aqui, ó. Do espelho, dos quadros com o piano e tudo mais. E aqui tá o piano, que o Thiago às vezes toca, tirou uma musiquinha. Gente, todo mundo fala que é um órgão. Eu não sei dizer o que que é isso. Pra mim é um piano. Então a minha irmã, quer dizer, o meu esposo toca. Minha irmã também toca lá no Brasil. E aqui, como é Natal, isso aqui a gente comprou, eu achei lindo. Aí eu não quis comprar, minha mãe chegou e falou assim pro Thiago: não, você tem que comprar isso pra ela. Aí ele agarrou e foi um sovaco, passou no mercado, no vídeo e tava aqui, ó, aqui em cima do piano. Daí tem essa velhinha muito bonitinha, que você já conhece. Já conhece ela do canal da Ana. Ah, é muito fofo. Isso é tudo vidro, é muito encantador. É muito lindinho. Daí tem essa orquídea aqui, ó. Essa orquídea, gente, eu comprei ela, eu nunca tive orquídea. Eu sempre pegava orquídea e morria tudo. E até minha mãe fica aqui, ela vai ficar viva. Depois que ela foi embora, ela vai morrer. Vou te ensinar a cuidar de orquídea. Ela tá num lugar perfeito e lá naquela janela ela entra um sol belo pela bem manhã. Bem forte, assim, vem um solzão, assim, bem violento. E ela gosta muito de sol. Ela fica feliz, ela fica até rindo. Sim. E daí aqui essa parede toda é isso aqui. E agora a gente vai na cozinha. Eu não vou virar pros outros lados pra não dar spoiler. E aqui, gente, ó, aqui é a cozinha, que é o lugar que mais teve mudança na casa toda. Incluindo aqui, ó, uma coisinha muito interessante. Gente, a geladeira muda de posição, a geladeira tá vendo assim. A porta ficou muito boa. Muito boa, gente, top demais. E aí a gente deixa aqui algumas bebidinhas. Já tô na geladeira, né? Um monte de bagunça, vida real, olha só, tudo isso. Tem fruta ali que já tem 15 dias? Não tem. Minha mãe jogou fora porque tava podre. Daí tá, aqui a gente pegou, subiu esses móveis aqui. Quem segue no Instagram viu a saga. Meu pai e minha mãe subiram isso pra mim. Eles fizeram uma engenharia aqui louca e botaram pra cima. Agora não parece uma casa de boneca, né, gente? Porque parecia tão grande perto da cozinha. E daí eles colocaram o micro-ondas, ele ficava aqui e botaram pra cima nessa prateleira. Pra ocupar a parte de baixo. Exatamente. Daí botamos a cafeteira aqui, as coisinhas aqui arrumadinha. Aqui tá o faqueiro, veio pra cá, agora tá, eu vou ter mais espaço na minha pia. Ah, o fogão continua o mesmo. Aqui, ó, ficou um espaço maior pra guardar outras bagunças, sabe? Não é pra guardar coisa, não, vocês que ficarem em casa sozinhos. Olha essa bagunça aqui, ó. Gente, eu vou fazer uma denúncia, as bagunceiras. Fica falando não. Que faz bagunça, mas olha só. É resto do almoço, o tomate que vai todo dia, o pêssego em calda que a gente gosta, a gente come. Então, coisas que a gente usa todo dia, tem que aqui. O pão do café da manhã. Isso aqui. As bolachinhas gostosas. Entendi. Então, tô brincando, viu, gente? E daí aqui, vocês colocaram isso aqui, ó, novidade pra mim, tá, gente? Que eu também não sabia, que legal ficou isso aqui, muito da hora. Daí eles pegaram e fizeram um furo nas tábuas minhas, que eu tinha um suporte pra colocar. Ah, eles fizeram e deixaram aqui, eu achei que ficou muito bom. Penduradinha, gente. E agora ainda tem uma luz que funciona na cozinha, gente, dela. Gente, agora finalmente eu vou poder fazer live cozinha. Opa!
fazer uma live cozinhando com vocês com uma luz decente, né, gente? Pelo amor de Deus. E aí tá. Aí aqui já tá tudo atrasado, a gente bota os lixeirinhos aqui, ó. E bota lixo úmido aqui. E sim, quando a gente faz algum lixo de plástico, essas coisas assim, a gente vem e coloca aqui nesses dois potinhos, potinhos. Pra depois descarregar lá fora. Porque a gente tirou a lixeira dentro de casa, vocês vão ver. Graças a Deus. É, aqui isso aqui ainda acho que vai mudar. Tá? Embora a gente vai dar um jeito nessa coisa. Vai mudar porque eu não gosto daquele negócio de plástico e não gosto da toalha de louça muito perto da porta. É, então deixem dicas aí o que a gente pode estar fazendo, gente. Daí tá. Aqui era o cantinho do café que a gente... Esse cantinho aqui irrita todo mundo, não só minha mãe. Eu não acho muito bonito. E a Shiba tem que ficar no meio porque ela é uma moça da bolinha. É moça da bolinha. E daí esse cantinho aqui é meio bagunçado, mas a gente vai estar melhorando isso. Daí tá, aqui a gente tirou todas as prateleiras que estavam aqui e botou elas ali. Muito bom. As prateleiras estão aqui, estão tudo aqui, ó. Aí aqui fica os panetones que a gente comprou pra fazer o vídeo. Tá tudo aqui. Aí, e vamos comendo devagarinho. É, vai comendo devagarinho. Então eu meti o nosso preguinho aqui pra botar essa tábua aqui. Pra gente usar ela mais vezes, porque ela fica esquecida. E a gente comprou esse móvel aqui também, na cozinha que mudou. Aqui a gente pega e guarda aqui, ó, muita coisa, ó. A gente guarda comida, guarda louça, guarda chocolate. Vem cá, me mostrar que o pessoal gosta de ver. Aqui, ó, ó. Aqui são as xícaras e as gostosuras. Isso, aqui as xícaras e tudo mais. Lá embaixo é pano de prato, assim, panela, pote de farinha e algumas coisitas mais. Exatamente. Aí tem assim. Aqui a gente tem a... Ficou muito prático, mas ainda falta armário na cozinha. É, gente, vamos com calma, a vida é assim, né? Porque a minha ideia é colocar armário aqui, ó. É, mas vamos com calma que a gente vai chegar lá. Ah. Agora a gente vai pro próximo cômodo. Bom, bora lá pro próximo lugar. Aqui a gente vai ver grande spoiler das coisas. Aqui a gente colocou esse móvel aqui por enquanto, até a gente colocar o espelho, que a gente vai colocar o espelho do teto ao chão, pra ficar assim, ó, magnífico. E aqui tá assim, ele era deitado, vocês lembram que ficava uma tartaruga aqui em cima? Ficava aqui. Isso, aí a gente pegou, levantou ele em pé e botou ele aqui. Os animais sumiram. Eles estão aqui, gente. Aqui é o cantinho dos bichinhos, das coisas e algumas bagunças também que não dá pra tirar de casa. Aqui fica as tartarugas, ó. Sim. Aqui fica a nossa pagona, a dragalisa, fofinha. Hoje ela tá ativa, a bichinha. E ali fica a cobra, gente, ó. Ó, a cobra fica aqui do ladinho dela. As duas ficam bem confortáveis. Não fica mais em um ambiente estressante. Aqui tá bem calminho. Daí a gente tirou os furões daqui. Vocês repararam que os furões eram aqui? Eles mudaram de lugar. Meu super câmera gear, eu saí, mãe. Aqui, ó, tá os furões. É um update que eu vou contar pra vocês aqui. Eu acho que eu só falei que ia fazer isso e não contei como é que foi a finalização. Elas estão aqui dentro. Gente, elas ficam agora muito mais em contato com a gente. Muito mais. Agora toda hora a gente tá pegando elas e cuidando delas. E elas estão mais movimentando mais. E elas acabam sendo soltas cada vez mais. E elas, sim, brincam muito com a gente, interagem bastante. E muita gente tem dúvida, gente. Os furões não ficam soltos junto com a cachorra. Só que ela gosta de brincar com eles. É, e ela adora. Ela vem. Ela vai ali no cantinho. Aqui, ó. Elas vêm aqui, ó, brincar com a Shiba e se divertem. Uhum. Não aconteceu nada de ruim, gente. Ninguém se machucou. A gente sondou no começo, né, pra ver como é que ia ser. E deu tudo certo. E daí, gente, como tá Natal aqui, a gente já ligou as luzes, já tá naquele esquema de... Oi, que alegria, isso e aquilo. E aqui tá a nossa árvore de Natal, gente. Olha como é que ficou bonito esse ano. E é os mesmos efeitos do ano passado. Muito da hora. Aí a gente tira as duas cadeiras aqui, porque quando a gente recebe alguém... Elas precisam estar aí, porque toda casa que tem uma árvore tem que ter uma cadeira pra gente sentar. Ah, tá. Tá bom. Aqui tá um negócio de decoração de Natal, que a gente colocou num painelzinho assim. Aí esse aqui vai ficar fixo na parede. Isso aqui a gente vai pendurar fotos e tudo mais. Deixem dicas aí que a gente pode também estar fazendo nessa parede, tá, gente? Porque, olha, é dia que não acaba mais. E agora vamos ver a sala! Yeah! Muita gente viu a sala no vídeo dos vestidos, as calças. Quero que me explique o que é essa mesa aí. Gente, a gente tem essa mesa aqui porque a gente joga Minecraft. Tá ali, ó, pausada. E daí, eles arrancaram os controles tudo daqui. E colocamos aqui, ó, porque aqui. Nós somos em quatro. O Thiago no teclado e nós três aqui. Exato. Daí a gente fica jogando Minecraft junto e tudo mais. Acho que muita gente vai perguntar como é que joga Minecraft assim. Se você souber, já conta aí o tour pras pessoas, tá, gente? Daí eu vou lá dar like e responder se eu faço assim. E daí a gente pendurou esses quadros aqui, que isso também estava em casa, que é da cidade onde a gente mora. E ficou muito da hora, muito bonito. Eu amei esses quadros aí, pra falar a verdade. Daí tá o violão, quando vem muita gente, a gente toca um violãozinho, se reúne com as pessoas. Tem mais violão lá em cima? Tem mais um violão lá em cima. E também tem aquela coisa lá. Que coisa, mano? A gente joga ali. Ah, aqui, ó. Joga poker também, com a galera e tal. É muito legal. Daí aqui, tem umas bagunças, gente, é só. Sei que vocês gostam. Aqui tem...
remédios, essas coisas assim. Aqui também tem remédio, suplementação, tem coisa de pressão, tem caixa de tudo aqui. É bagaceira mesmo, gente. Essa aqui tá muito bagunçada, mãe? Não, ali são as velas. Ah, adoro queimar velas. É, aqui é o estoque da minha mãe, é o estoque de alegria. Ai, aqui, ó. Se a, se a minha mãe tem vela, ela tá feliz, então... E o cheiro que abre esse armário. E aqui os nossos joguinhos. Os nossos joguinhos, é. Adoro velas. O cheiro é maravilhoso. Quando abre aqui já sai o cheirão. Sabe? Gente, esse joguinho aqui é muito legal, viu? Vou dar indicação pra vocês. Joguem, é muito legal. E aqui tá a nossa planta que tá crescendo. Mãe, como ela cresceu? Por causa que ela tem uma luz embaixo, ela ganha água, né? Ela tá ganhando muita água, acho que mais do que quando eu tava em casa. Acho que, na verdade, quando você estiver sozinha, você faz o seguinte, me lembrei de colocar águas nas plantas. É, aqui a gente tem a Alexa que ajuda a gente a lembrar muita coisa. Então a Alexa vai lembrar de regar as plantas também, né? Exatamente. Então, aqui tem outro cantinho que eu não mostrei, gente. O meu pai tá aparecendo aí, diga oi, pai. Oi. Oi. Oi, apareci agora. Nós três e isso. Ela. Aqui a gente fica a tartaruga terrestre. Agora já é mais ou menos umas 7... Que era isso? Desceu quase 8 horas, né? Aqui tá a tartaruga, ela tá escondidinha ali, gente. Ela dorme lá de baixo. Lá de baixo, olha lá, ó. Tá lá enfiada, nem dá pra ver. Ela tá ali e ela entra e sai ali e tal, pra se esquentar e tal. Daí a gente colocou também... Do nada, todos os assuntos, né? Daí a gente colocou esse imóvel aqui, com os enfeitinhos de Natal. Eu adorei esse alce, gente. Olha esse alce. É muito bonitinho. Muito fofinho. Olha lá atrás os quadros e o alce aqui na frente. Muito lindo, né, gente? Você vai comentando pra mim o que vocês estão achando. Agora eu vou continuar, que ainda não acabou, gente. Aqui é o banheiro. Banheiro, gente, é um lugar que falta ainda pintar umas partes que a gente fez reforma e não pintou, mas... A gente não liga, a gente não liga. É isso aí, gente. Isso aí, de casa. Aqui finalmente saiu os produtos de cima. Graças a Deus, gente, não aguentava mais ver aquilo. E aqui tem algumas coisas aqui, como o roteador da internet, a nossa pia. Esse móvelzinho acho que eu não mostrei no canal do YouTube ainda. Faz tempo que ele tá aqui já, ó. Ó, daí fica assim bem chiquezinho. Gostei bastante. Ó, gente, eu me arrependi dessa pia, viu? Eu tô arrependida com essa pia aqui. Não, não deveria ter comprado isso aqui. É muito ruim pia assim, gente. Horrível. É melhor aquelas pias grandonas. Errando e aprendendo, né, gente? Tô já dando uma dica pra vocês. É que você tem que tomar cuidado pra não molhar tudo em volta, né? É, e daí, você, exatamente. Quando você tá em casa, você cuida. Mas às vezes a visita, pessoas diferentes, elas vão lá e usam a pia e eles pingam pra fora e tal. Você não pode ficar controlando os outros, né? Não, não, claro que não. Daí tá. Aí aqui, as coisas de banheiro e tal. Minha mãe comprou luzinha nova, gente. Nossa, ai, gente, eu fico cega. Mas minha mãe gostou, né? Então tá bom. Assim eu me enxergo, né? É verdade. Aqui tá outro banheiro. Tem duas portas aqui que é o antibanho. Aqui, nossa, é chique. Tem um antibanho, cara. É chique demais. Aqui a gente tá lavando roupa, gente. Por isso tá essas coisas aqui penduradas, porque a gente usa pra proteger as roupas e tal. Exato. E aqui tem a plantinha do banheiro que tava aqui. Tá liberado. Ela sempre vai andando por causa que a máquina balança. É sério? Aham. Nossa, gente, vocês estão vendo que eu cuido das minhas roupas, né? Vocês estão vendo que eu sei das coisas, né, gente? A máquina de lavar também é novidade. Ai, aqui. Ela comprou uma máquina de lavar, é fantástica. Fantástica, essa máquina é muito legal. Ela liga a luz, será que dá pra ligar a luz agora dela? Abre ela. Isso aí que ela... Eu tenho que ligar aqui, vamos ver. Ali, ó, ela liga a luz. Tá com roupa ali dentro, mas não é calcinha que vai aparecendo. Não, ela acende luzinha mesmo. É muito top. Muito top. Daí a gente tá lavando roupa aqui. E esse é o nosso banheiro, gente. Tá desse jeito, assim. Bagunça é vida. Ele não tá bagunçado, ele tá bonito. Tá bonito, exato. Tá lindo, maravilhoso. Agora a gente vai pra outro lugar, gente. A minha mãe não queria mostrar, mas eu vou mostrar, brincadeira. Olha só o corredor aqui. A corredor da fama. É, e você não sabe. Sabe aquele tapete gigante que eu não sabia onde enfiar? Minha mãe cortou aqueles tapetes e fez um tapete. Fiz trilho para as corredores. É, fez um, fez dois. E na sala, aquele tapete da sala que tá lá no então, sofá? Também é parte dele. Também é parte dele. Caraca, é muita tixa. Eu comprei um negócio, ó, top. Um tapete pra muitos lugares. Exatamente. Daí aqui... Também tem um pedaço de tapete. Também tem um pedaço de tapete. E ele é ótimo, gente. Eu ia comprar essas coisas mais pra frente, assim, sabe? Mas já me resolveu a vida. Aqui, gente, esse porta de casa, uma pessoa que instalou meio coisada. A gente vai ter que arrumar isso depois, né? Força, força. Ai, essa é a minha dura. Aqui é o quarto da minha mãe e do meu pai, que eles estão ficando. Adoro. Adoro esse quarto, gente. É super gostoso. Aham, uhum, bem delicinha. Mãe, liga a luz ali em cima pro pessoal ver direitinho. Aqui a gente liga a luz pro lado de fora do quarto. É isso, é chique. Aí aqui tá as coisas. Aqui tá um móvel que... Deixa eu esconder esse aqui, ó. Um móvel que eu não vou deixar a Ana botar fora, porque eu acho ele bonito. Gente, esse é o único móvel que sobrou da casa. Não, tem um dentro do armário. Eu não posso... Pode abrir esse armário aí? Vou mostrar pra vocês o móvel que eu escondi. Tum, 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 tum. Aí. Ele guardou o armário aqui dentro. Então, aqui fica a máquina de costura. É um móvelzinho de telefone muito bonitinho. Exatamente. Então, aqui. Que isso aqui? Ai, desmanchou. Gente, eu tô vendo tudo novidade. Gente, eu não sei de nada da minha casa. Aquilo ali são aquelas araras que a Ana tinha
no estúdio dela, a gente desmontou e guardou aí, porque elas são boas. Exatamente. Daí, esse armário também é novidade. Eu não vou mostrar no tourzinho da casa já. Aqui eu guardei, é bem gostosinho, do meu pai também. Daí eu me coloquei isso aqui na parede. Sim, porque eu acho lindo, que era também do estúdio da Ana. Era do meu estúdio. A gente fez isso aí, mãe. Ficou bom, hein? Ficou? Gente, eu tô mais perdida que segue o tiroteio, mas vambora. Vixe, eu não conhecia a casa própria? Não. Aí aqui tá as placas do YouTube que vocês já viram. E aqui, gente, é o quarto do furacão. Aqui tá o olho do furacão, gente. Não é? Aqui tá a bagunça comendo o pipoco. Deixa eu explicar pra vocês. Aí vai ser o estúdio da Ana. Só que eu tô demorando muito pra reciclar. É muito gostoso fazer isso. A minha mãe tá achando tudo que é coisa, os tesouros da minha vida. Aqui essa porta é mais coisadinha, mas vamos lá. Ó, olha a realidade. Tcharam, tcharam. Tchan. Aqui tá tudo, gente. Aqui eu faço minha maquiagem. Aqui ela se maquia todos os dias. É, todo dia eu venho aqui. Olha que bonitinho e armado. Bem na ordem perfeita. Exatamente. Eu tenho até uma lixeira, minha mãe me deu uma lixeirinha aqui, ó. É um potinho de sopa. É um potinho de sopa. Ele tá bem bagunçado aqui, mas... Olha, gente, do que tava... Vocês lembram a sala da minha casa antigamente, depois do meu quarto ali? Que era o quarto da bagunça? Gente, era uma loucura. Os nichos dela que ela tinha no estúdio dela estão aqui. Bem limpinhos e organizados já. Bom, vou pro outro cômodo aqui, né? O cômodo... real! Gente, eu tenho um quarto! Vambora, vambora. Depois de, sei lá quanto tempo, eu tenho um quarto meu, bem bonito. Tcharam! Tam! Muita gente viu também no Instagram o meu quarto, mas... E outro, algum vídeo já que ela fez aqui com provando de roupa e tal? É, mas a pessoa não viu guarda-roupa. Ah, não. Não sei se é completo. Então, vamos lá. Aqui é o móvel que eu ainda não enchi de coisa, que logo mais eu vou encher. Mas eu já tô enchendo. Você já tá enchendo pra mim, mãe? Claro. Nossa, tem... Olha, gente! Já tá arrumado. Arejado, todas as peças. Gente! Que incrível, mãe, muito obrigada. Moro de vergonha. E lá embaixo também já está arrumado. Meu Deus, que legal. Essa aqui eu acho que eu já vi alguma coisa. Gente, eu tô meio perdida aqui, segue a gente. Olha só, daí, aqui a minha mãe pendurou aquele negócio que ficava no banheiro pra pendurar a toalha. Daí ela botou aqui, meu pai também, eu e o pai colocaram aqui. Ficou muito bom pro sinal, muito obrigada. Sim, aí não fica mais nada em cima do teu. Da minha cama e sofazinho, que aquele sofá ainda vai virar no depósito. Sim. Daí tá, aqui tá meu guarda-roupa bagunçado um pouco, ó. Não, tá bagunçada. Eu já vou encher de roupa, gente, porque agora que eu tenho guarda-roupa, eu falei, agora eu vou comprar roupas ainda mais. Eu tenho muita roupa, gente, muita roupa. Doei já bastante, mas é que eu quero comprar roupa assim que... Eu vou usar, assim, bastante, sabe? Uma nova etapa, gente. Uma nova etapa. Exato. Daqui tem umas roupas que é usada, assim, que não tá suja, assim, sabe? Coisas que já foram pra mala e aí chegaram e fizeram a mala, só guardaram pra dentro, porque é importante não deixar por aí. Deixa bagunçado, daí tá aqui nossos sapatos. E os calçados, né? Maravilha, ter um lugar pra guardar. Sim, ai, gente, melhor coisa, hein? Ai, top. Daí que tá o guarda-roupa do Tchek, praticamente igual o meu, ó. Meu Deus, que arrumado. O homem todo organizado. Esse aqui? Meu Deus do céu. É um orgulho da nação. Daí tem essa coisinha aqui que vocês viram no vídeo. Muito top, gente, muito legal. E aqui tá a roupa de cama que eu arrumei e joguei aqui, ó. Pronto. Arruma a cama ali e guarda nesse negócio aqui. É pra isso que serve os baús do pé da cama. Exatamente, daí minha cama tá aqui, bem bonita. Gente, eu vou contar aqui, eu vou abrir meu coração aqui pra vocês. Deixa eu falar com vocês. Bom, pessoal, aqui nesse quarto, a gente comprou essa cama e o estrado dela, ele acaba afundando a nossa cabeça e levantando os pés. Daí eu tô resolvendo esse BO. Chegou essas roupas de cama aqui, esse jogo de quarto chegou faz mais um mês. Um mês atrás, né? Mais um mês. E daí ele tá todo arcando, ficando todo esgrenho. E daí o Thiago, a gente não é pequeno? Aí acabou indo embora. Daí tá pra trocar isso também. E tem outra coisa que a gente também tá pra trocar. Essa poltrona aqui, ó. Veio com esse defeito aqui, ó. Não fecha esse zíper aqui. Daí faltou o carrinho do zíper. É, aí eles vão vir trocar também. Daí desse BO aí que já tá sendo resolvido, né? E daí tá ali os móveis de cabeceira combinando com isso aqui. Gente, eu amei esse kit do quarto, tão lindo. É lindo. E ele é brilhante. Lindo, olha como ele brilha. Ai, ele é muito brilhante, muito top. Este coisa. Daí aqui tem as coisinhas que eu uso, meu perfume. Muita gente pergunta qual é o meu perfume, gente. Esse aqui, ó. Esse é o meu cheirinho, gente. E aí, eu ganhei creme da minha mãe, ganhei creme da minha amiga, ganhei um montão de creme. Adoro, gente. Adoro. Ah, o Boticário é outra coisa. É, outra coisa. Pode patrocinar, viu? Beijo. E aí, aqui tá a cama da Shiba, tudo esgrenha, gente. Porque minha cachorra... Ela dorme aqui. Ela dorme aqui. Eu queria comprar umas coisas bonitas pra cachorro. Acho que se eu comprar... Eu vou mostrar pra vocês. Eu deveria comprar, né? Pra não ficar tão feia assim, né? Mas na verdade é que a cachorra gosta do teu cheiro. Aí ela tinha um casaco... Aquele casaco que vocês todo mundo conhece. É. Aí ela disse, deu pra cachorra. A cachorra gosta. Mas é... É a vida.
Vou continuar dando meus casacos assim pra fora. E aqui, gente, ó. Ó, gente, aqui é Natal e eu vou mostrar pra vocês como é que tá as coisas pintadas aqui em casa. Oh my God. Olha só. Olha a grade aqui de casa, como é que tá. Ai, gente, é muito fofo. Muito lindo. Olha lá embaixo, aqui eu mostro o poço ali, ó. Ai, eu queria justo filmar a noite pra mostrar pra vocês, gente. Olha que lindo. É lindo, lindo. Aí pela casa toda tem bola da Shiba. E ela gosta. Tem tudo. Isso aí é esse o dono da casa, gente. Aí a parte de baixo eu ainda não fiz tour, gente, atualizado. Mas mudou muita coisa lá embaixo, assim que der, eu vou estar filmando pra vocês. Então já comenta bastante. Meu pai ali atrás, ó. Então, pessoal, já clica muito aí no botão do gostei. Se vocês querem parte 2 do tour da casa, do andar de baixo, comentei pra mim que meu sogro e meu cunhado moram lá. Devo falar com eles. Se vocês comentarem bastante assim, quero ver a parte de baixo, eu vou estar trazendo pra vocês, tá bom? Ai, gente, sou sem ar, gente. Eu falei demais. Então é isso, pessoal. Muito obrigada por terem assistido esse vídeo. Não esqueça do like. Muito obrigada por terem assistido. Um beijo, gente. Mãe, muito obrigada pela ajuda. Tchau. Tchau.